Boa noite a todos. Continuando a nossa semana acadêmica, no seu último ato, temos aqui a presença do professor Álvaro Valls, que honrosamente aceitou nosso convite, favor já, porque nós tivemos problema com a agenda do professor Silvio Lima. Então a gente está muito grato a essa atitude do professor. Eu quero... quero registrar aqui a presença do professor Marcelo, que sempre é bom para a filosofia, o apoio da vice-reitoria, né? Isso é importante para a galera da filosofia. E, enfim, vamos degustar aqui mais essa palestra. Por favor, Andrezinho. A gente tinha combinado alguma coisa com o Celso, no sentido de o Celso estar em casa agora e estar assistindo o nosso último dia da semana acadêmica, e ele já está até aparecendo ali e tal. Ele queria falar alguma coisa pra gente, só que só tem a imagem dele, o áudio acabou não funcionando. Ele acabou mandando aqui de última hora uma mensagem, eu vou ler ela aqui pra gente tal, e eu consegui, né? Então vamos lá, né? Não poderei estar presente hoje à noite junto a vocês, mas estarei virtualmente acompanhando a fala do professor Álvaro e o debate posterior. Eventualmente entrarei mais tarde com alguma questão ao Álvaro, mas eu gostaria em primeiro lugar de saudar a iniciativa dos acadêmicos do curso de filosofia por esta iniciativa de promover a Semana Acadêmica de Filosofia. Tenho a forte convicção que iniciativas desse tipo contribuem de modo significativo para a qualificação do nosso debate acadêmico. A coordenação do curso apoiou e sempre apoiará os eventos que visam a promoção do debate da filosofia e suas questões. A qualidade do debate e dos debatedores, dos palestrantes. Eu gostaria, então, de fazer agradecimentos aos acadêmicos do curso de filosofia, especialmente ao André Oliveira, ao Pedro Alves e ao Daniel Wittmann, presidente e diretor acadêmico, a equipe de suporte da Sala Conecta, Edson e Leandro, aos professores Ernildo Stein, Ana Carolina, Adriano Naves, Lene Streck e hoje especialmente ao professor Álvaro Valls, que certamente falará de coisas muito interessantes para nós. Um bom trabalho para todos, professor Celso Cândido, coordenador do curso de filosofia. Então tá, que pena que não deu para ouvir o áudio, mas está aí a mensagem do professor Celso Cândido, e eu também agradeço, em nome aqui da coordenação, todo o apoio que a coordenação nos deu nessa semana acadêmica. Então, vamos iniciar já o debate com o professor Álvaro Val. Eu agradeço o convite. Para mim é honroso. Muito obrigado. Eu acredito muito naquela frase de que ninguém é profeta em sua terra, então é mais difícil a gente aparecer em casa do que na rua. E como eu tenho viajado bastante, eu queria mostrar para vocês como se pode aproveitar bem as madrugadas quando a gente tem um desafio de apresentar um tema que interesse. Então, o que eu vou apresentar basicamente é um texto sobre Sócrates numa perspectiva de dois autores do século XIX, ou seja, Sócrates visualizado por Kierkegaard e visualizado por Nietzsche. A minha pesquisa trata desses dois autores e tenho tido ajuda substancial do Thiago Nilo e do Luiz Felipe Raumann Piccoli. E então, nesse sentido, eu estou apresentando um pouco do que a gente vem pesquisando. Não vou apresentar grandes novidades, mas eu espero que o que eu apresente seja substancioso. Se for o caso, dependendo do tempo, eu posso acrescentar mais alguns dados de um outro texto que eu tenho, que pega assim mais uma visão do Sócrates como irônico, passando em vários diálogos de Platão, né, para mostrar que realmente a interpretação de Sócrates como irônico tem muito fundamento, não é uma das muitas interpretações. Então podemos começar, talvez. A figura de Sócrates está tão presente ao longo de toda a obra desses dois pensadores, Kierkegaard e Nietzsche, que temos de buscar alguma imagem capaz de concentrar o núcleo das interpretações
que o dinamarquês e o alemão deram do sábio da antiguidade. Proponho, então, considerarmos, para Kierkegaard, a imagem aristofânica do Sócrates sofista, suspenso num cesto, no pensatório, na comédia As Nuvens, a meia altura entre o céu e a terra. Ou melhor, já que não há essa meia altura, né? Digamos negativamente que Sócrates nem está no céu das ideias e nem na terra firme dos interesses da polis e das preocupações diárias com o que comer e o que beber. Para Nietzsche, creio que uma imagem bastante forte seria a do Sócrates moribundo, pronunciando para seus discípulos suas últimas palavras e aquela frase difícil de entender sobre o galo de Asclépio. Eu vou citar a frasezinha como aparece no Crepúsculo dos Deuses, dos Ídolos, tem agora uma outra tradução do Marco Casanova, né? Mas eu estou citando por essa portuguesa, verifiquei o original alemão. A frase é a seguinte: acerca da vida, os mais sábios proferiram em todos os tempos o mesmo juízo: não vale nada. Taugt nichts. Cheio de dúvida, de melancolia, cheio de cansaço de viver, cheio de resistência contra a vida. O próprio Sócrates dizia ao morrer: viver significa estar longamente enfermo. Devo um galo a Asclépio Salvador. Também Sócrates, um cansado da vida, que é que isso prova? Que é que isso mostra? Essa citação, então, é do Crepúsculo dos Ídolos, a que está na página 21. Em ambos os autores, Sócrates representa uma grandeza variável, constituindo até um objeto de amor e ódio, especialmente no caso do alemão. Mas eu vou mostrar para vocês que, mesmo na leitura de Kierkegaard, para que eu diria que Sócrates é um dos modelos, o meu livrinho exatamente coloca Kierkegaard entre Sócrates e Cristo, então nesse sentido Sócrates seria um modelo, de certo modo, eu vou mostrar ao longo desse texto que também para Kierkegaard Sócrates é uma figura ambivalente, altamente elogiável e também descartada de uma maneira bastante radical sob um outro ponto de vista. Então, no caso do dinamarquês, que iniciou sua produção com o livro O Conceito de Ironia, constantemente referido a Sócrates, um livro que agora saiu a segunda edição pela editora da Universidade de São Francisco, de Bragança Paulista, ligada a Vozes, né? Então, no Conceito de Ironia, não há propriamente ódio, mas uma entranhada proximidade e congenialidade é compensada em outros momentos por uma clara decisão que nos mostra ser a posição daquele sábio grego completamente insuficiente. Assim, quando colocamos Kierkegaard entre Sócrates e Cristo, temos de declarar que a metodologia é socrática, mas a fé está depositada na figura do outro modelo. Se vocês quiserem, Kierkegaard aprende com Sócrates a maiêutica e a ironia, mas a própria ironia posta a serviço da ideia que ele tira no seu outro modelo. Sócrates está bem presente em Nietzsche já em O Nascimento da Tragédia, do início dos anos 70, e ocupa importante espaço até O Crepúsculo dos Ídolos, ao final dos anos 80. Portanto, naqueles 20 anos de produção intensa de Nietzsche, Sócrates está sempre presente. Em Kierkegaard, nem sempre Sócrates é o mesmo. Na dissertação de 1841, é o irônico radical, diferente mesmo que inseparável de Platão. Kierkegaard aí diz: não separe o homem o que Deus uniu, mas é preciso tentar descobrir um Sócrates que não seja idêntico com Platão. O próprio Padre Vaz, se vocês se lembram, costumava usar o Sócrates platônico como se fosse o Sócrates. Kierkegaard tenta fazer uma análise combinatória, um cálculo combinatório, usando Xenofonte e Aristófanes,
para tentar detectar um Sócrates que não seja propriamente aquela voz do mestre que perpassa muitos diálogos de Platão. Então, esse é o Sócrates na dissertação de 41, com essa ironia, é um irônico radical. Radical, anote essa palavra. Nas Migalhas Filosóficas de 1844, o modelo socrático, que ali se contrapõe a um projeto chamado simplesmente B, ou não socrático, é mais Platão, esse Sócrates é mais Platão do que propriamente o mestre da ironia, da erótica. No mote do conceito Angústia, de 1844, o autor o elogia por saber diferenciar algo básico. Ele cita Raman e elogia Sócrates por saber distinguir o que sabia do que não sabia. Em As Obras do Amor, de 1847, que saiu publicada, afinal, minha tradução, o Sócrates do banquete é uma presença de fundo, exemplo de como falar sobre Eros e de suas obras nos corações dos amantes. Enfim, ao longo da década e meia de produção do polemista dinamarquês, Sócrates é apelidado frequentemente como, a expressão que ele usa, aquele sábio singelo da antiguidade, o sábio simples. Vejo que vai aparecer um contraste com Nietzsche dizendo que ele é muito complicado. Alguém, portanto, que mesmo sem possuir a verdade, possuía, por assim dizer, o caminho que pode dirigir a ela, pois seu modo de viver, pensar e agir, ou não agir, incluía uma atitude de honestidade e uma intenção ética que não deixa desperdiçar a vida. Em grande parte da obra kierkegaardiana, os famosos três estádios, estético, ético e religioso, constituem duas frentes apenas, pois o ético e o religioso costumam se aliar na questão da opção fundamental da vida, na escolha de si mesmo, no querer ser si mesmo, de forma não desesperada, para o que podemos então tomar Sócrates como exemplo, e nesse sentido considerá-lo um tipo ético e até um tipo religioso, que ele especifica, da religiosidade A, da religiosidade não paradoxal, né? Tipo oposto ao dos que levam uma existência não autêntica, para utilizarmos uma expressão que é desenvolvimento dessas reflexões. Se então o livro de 1849, do pseudônimo cristão Anticlímacos, Doença para a Morte, que é traduzido em português como Tratado de Desespero, Desespero Humano, que é assim, mas o título original é Doença para a Morte, uma citação do Evangelho de São João, capítulo 11, né, no caso de Lázaro, né? No Doença para a Morte, se então ali precisa declarar, o Anticlímacos precisa declarar-se insatisfeito com a definição socrática do pecado como ignorância, o outro livro do mesmo Anticlímacos, de 1850, Exercícios do Cristianismo, a Escola do Cristianismo, ou Prática do Cristianismo, adota uma metodologia socrática, na medida em que a figura do Salvador aparece o tempo todo apenas como aquele que convida. E convida não como Cristo Rei aqui no telhado do seminário, como nós temos aqui pertinho. Não, não é o Cristo Rei, mas o que convida é aquele que é elevado, mas é elevado na cruz. Portanto, é rebaixado, a kenosis, né? Então, o que convida, numa metodologia socrática, né, aparece como a partir do rebaixamento e não como um tonitruante Deus Todo-Poderoso a convocar seus exércitos seguidores. O Cristo que aí convida é o da Kenosis, que se dignou rebaixar-se até nós e até a morte de cruz, e que se nos atrai quando elevado, está elevado no madeiro do Calvário. Deste modo, este Cristo é sim um senhor, na semiótica kierkegaardiana. Ele é um sinal, né? Mas é um sinal de contradição, um sinal que não mostra exteriormente a sua essência e, por isso, tem uma estrutura irônica, na medida que a ironia, na ironia, a aparência não é a essência não é a aparência.
Nietzsche sempre critica Sócrates por seu racionalismo. Kierkegaard concorda e comenta como este, Sócrates, tratara a personalidade poética de um Platão, aquela personalidade apaixonada, num regime frugal a pão e água. Se Nietzsche o condena por introduzir a dialética, Kierkegaard reconhece que o irônico Sócrates só era capaz da ascensão, da chamada dialética ascendente, rumo à ideia, mas que não dominava a dialética descendente, aquela dialética da concretização da ideia. Schleiermacher é citado aí. O sábio grego chegou à ideia da dialética, mas não chegou a desenvolver a dialética da ideia. O corte que nós temos no livro da República entre os livros 1 e o 2 e o resto seria então um corte radical. O Sócrates histórico, deduzido por uma espécie de análise combinatória das fontes Xenofonte, Platão e Aristófanes, está presente, vivo e atuante no primeiro livro da República, que até se poderia chamar o diálogo Trasímaco. Mas, a partir do livro 2, a tentativa de concretizar o ideal da justiça pelas instituições seria, então, de inteira responsabilidade de Platão, por mais que aquele Magister Dixit utilize a voz de seu amado mestre como a dirigir a interlocução, aliás, bastante artificial, depois do primeiro livro, né? Se vocês se lembram, terminou o primeiro livro, aquela briga toda com o Trasímaco, depois do Céfalo e do filho do Céfalo, vem o Trasímaco, ele destrói, o Trasímaco parece que já tinha lido Nietzsche, né? E vem com o argumento de que a justiça é o que interessa ao mais forte, né? Injustiça é ser injusto, né? E coisas desse tipo. E o Sócrates, que olhou para ele antes dele olhar para o Sócrates, então tem o domínio sobre ele e consegue recuando e desmanchando todos os seus argumentos, né? Trasímaco fica furioso, começa a ofender, a xingar, e aí Sócrates está meio querendo ir embora. No fim, Trasímaco vai embora. Sócrates brinca consigo mesmo, faz uma auto-ironia, diz: nós nos comportamos aqui como glutões num banquete, nós provamos um pouquinho de cada mesa e não saímos satisfeitos, né? Não chegamos à definição do que é justiça. Terminamos o nosso diálogo e não conseguimos aquilo que queríamos. E aí Sócrates faz menção de ir embora. Neste momento começa o segundo livro. No segundo livro, os dois filhos do pai de Platão, Glauco e Adimanto, então os filhos do pai de Platão pedem a Sócrates que Sócrates faça o favor de explicar o que é a justiça, porque se tu não conseguires definir, ninguém mais vai conseguir. E dali em diante Sócrates faz uma lenga-lenga comprida, onde ele vai explicando magistralmente o que é a justiça, né? Mas é um outro Sócrates, não é mais aquele terrorista bagunceiro do primeiro livro, que eu sugiro que leiam em casa de novo, né? Mas é um corte. Você pode verificar se eu estou mentindo ou não. Este Sócrates histórico, portanto, que Kierkegaard visualiza como um irônico radical, né, aparece numa das teses do conceito de ironia, na tese 7, nos seguintes termos. Aristófanes, o comediógrafo, chegou perto da verdade ao descrever Sócrates. Isso é uma tese que ele defendeu, né? A ironia, outra tese, enquanto infinita e absoluta negatividade, é a indicação mais leve e mais exígua da subjetividade. Essa é uma tese que tem todo um linguajar hegeliano, né? E é de Kierkegaard, né? É a tese 8, para descrever o que seria essa ironia radical socrática. Então, negatividade infinita e absoluta. Sócrates arrancou todos seus contemporâneos da substancialidade, subverteu a realidade, mas não a dominou. É a tese 9. Se ele foi o primeiro a introduzir a ironia, tese 10, que traduz a expressão nele a ironia habitou entre nós, quer dizer, usando uma certa alusão ao Evangelho de São João, né? Sócrates foi o primeiro a introduzir a ironia. É muito mais a ironia do que uma simples maneira de conversar
ou de brilhar nos salões burgueses. Tá? Se vocês forem ler a história da filosofia do Hegel, vocês vão notar o que Hegel diz da ironia de Sócrates e que está sendo criticado aqui. Tá? Hegel acha que a ironia de Sócrates é muito a maneira de conversar. Tá? Tem bastante disso. Né? Isso não tem nada a ver. Só que Sócrates, o Hegel mistura. É das maiores decepções que vocês terão com Hegel quando vocês forem ler o que Hegel diz de Sócrates, né? Porque de repente ele está falando de Sócrates, daqui a pouco ele está falando dos românticos, Schlegel, coisa assim, e quebrando pau nos românticos, como diz Kierkegaard, né? Não tem nada a ver. Daqui a pouco ele está dizendo qual é a relação entre fé e saber, que também não tem nada a ver com o assunto de Sócrates. Em todo caso, não fiquem na crítica fácil, leiam o que Hegel diz ou disse, até o Pedro deve ler o que Hegel diz, pelo menos nessa passagem, e ver, né, se Hegel entendeu a ironia socrática. O que eu estou dizendo aqui com Kierkegaard é que a ironia socrática é muito mais do que uma simples maneira de conversar em sociedade, certo? É uma coisa muito mais radical, muito mais terrorista, se você quiser. Sócrates tem a privação de um real pleno, mas tem também o mérito de possuir o início correto, ainda que só o início, conforme, enfim, a última das 15 teses kierkegaardianas, e que eu traduzi assim: como toda filosofia inicia pela dúvida, assim também inicia pela ironia toda vida que se chamará digna do homem. Toda vida humana deve começar pela ironia, assim como a filosofia deve começar pela dúvida. Vocês já terão notado que ele está se referindo à filosofia moderna, pós-cartesiana, né? Mas se filosoficamente nós devemos começar pela dúvida e não mais pelo assombro, como os gregos, na vida pessoal, se nós temos um tonzinho filosófico, a tradução da dúvida seria a ironia. Só que ele vai dizer, a ironia é apenas o começo. É importante para dar uma certa elasticidade, mas a ironia é apenas o começo. E por isso ele vai falar no fim de uma ironia dominada. A ignorância não é, portanto, apenas fingida, como querem tantos, entre eles o próprio Aristóteles e Hegel. Ela significa, na prática, no Sócrates, impotência, o que se confirma no banquete, com o testemunho etílico, porém absolutamente verdadeiro, de Alcibíades. Sócrates não sabe, Sócrates não consegue amar, embora pai de filhos com Xantipo e com Mirtô, como um bom cidadão ateniense, pós-guerra, né, assume mais uma esposa e tem filhos com ela também, ele não deixa de ser impotente, no sentido de que ele não consegue amar. Embora muitos se considerem seus discípulos, e nesse sentido ele teria de ser responsável pela criação das mais importantes escolas posteriores, o nosso irônico é infiel a cada forma de amor e a cada objeto de predileção, pois os troca sempre por algo mais elevado, mais abstrato, mais vazio. Não sei se vocês se deram conta quando leram o banquete e leram o discurso de Diotima que Sócrates apresenta, na medida que a gente começa amando belos corpos, depois belos rostos, belas ideias e a ideia do bem, cada vez que a gente sobe um degrau, a gente deixa para trás, a gente abandona o amor anterior. Então, nesse sentido, quando Alcibíades faz todo aquele discurso lamuriento de que Sócrates não ama ninguém, ele tem razão. E o pessoal ri dele, mas ninguém contradiz. E ele diz: se eu mentir, vocês me corrijam. Ninguém corrige. O discurso de Alcibíades é verdadeiro, né? In vino veritas, né? In noinas aletas, né? O Alcibíades está bêbado, mas está falando a verdade, né? Sobre Sócrates. Ele diz: você está elogiando Eros? Na presença de Sócrates, eu sou incapaz de elogiar qualquer deus ou qualquer homem. Eu tenho que falar de Sócrates. E ele fala da relação dele com Sócrates, do mal entendido que é a relação dele com Sócrates, né? Mas uma coisa verdadeira que ele diz é que Sócrates é impotente no compromisso amoroso. Assim como ele não sabe nada na teoria, ele não sabe amar na prática. No cume da dialética da teoria de Diotima, nós temos o quê? Uma carência. Tal como, expressão do Kierkegaard, o puro ser do início da lógica, ali também o amor apenas é. Mas é o quê? É falta, é aspiração,
é desejo, é carência. Mas ser todas essas coisas negativas é o mesmo que não ser. Então, daí a comparação do amor socrático, o amor platônico, se vocês quiserem, com o ser que se mostra como nada no início da lógica, como nós já vimos. Por outro lado, o Eros, segundo os discursos do Banquete, é filósofo. Ele é filho de recurso e de penúria, não é isso? Então ele é cheio de truques e de expedientes. Mas aí está a mostrar mais a sua ascendência materna de penúria do que as forças de seu pai, expediente ou recurso. O mérito de Sócrates, seu esforço ético, que até justifica o título que Hegel lhe deu de fundador da moral, Stifter der Moral, e eu chamo a atenção que não é da ética, da moral, né? Está no fato de ele não se resignar, não se satisfazer com a privação, de continuar procurando, até se preciso for, numa etapa pós-mortem, considerando como positiva a perspectiva de encontrar no outro mundo sábios verdadeiros com quem pudesse realmente aprender a verdade tão importante para ele. Mas não há como negar que este irônico é infinitamente negativista, cético radical, como transparece na maneira mesmo como ele analisa abstratamente a hipótese de sua pena de morte na Apologia. Sim, né? Se vocês se lembrarem, ele está como um velho professor no quadro negro. Bom, vamos ver, né? Primeira hipótese, dinheiro. Eu estou condenado, então eu tenho que escolher a pena. Obrigado pela gentileza ateniense. O prisioneiro pode, o condenado pode escolher a pena. Então vamos ver, dinheiro. Se for o que eu tenho no bolso, eu pago agora mesmo. Não me faz diferença. Agora, se for para castigar os meus amigos, Crito e outros que têm dinheiro, então eu não aceito, porque eu não me considero injusto e eu não vou aceitar esse castigo. Isso é minha castigo. Segunda hipótese, exílio. Se nem os atenienses me entendem, como será naquelas ditaduras lá fora, né? Isso é castigo. Eu não estou acostumado a me castigar, não quero o exílio. Então a morte. Terceira hipótese, a morte. Vamos ver. Morte. Primeiro, a morte é um sono sem sonhos. Ah, que coisa maravilhosa, um nirvana, né? Nem o grande rei da Pérsia tem uma noite como essa. Então o nada absoluto, uma noite sem sonhos, já serve, já é melhor que a vida, né? Hipótese A. Hipótese B. Hipótese B. Bem, a gente tem um outro mundo depois, com gente boa, gente inteligente, os grandes juízes que estão lá, os sábios. Então eu vou ficar filosofando lá o resto da vida eterna, né, com eles, que são muito melhor que vocês aí, que são uns canalhas, né? Então, nesse sentido, o Sócrates está brincando com a hipótese da morte. E, de certo modo, ele condena os atenienses ao condenarem à morte. E até depois eles o condenam, como a Grécia é parecida com o país da América Latina hoje em dia, né? Quando o condenam, até se queixa que ele não levou a mulher para chorar no tribunal, algo assim, né? Estavam esperando que ele fugisse. E o Criton, seu velho amigo, molha a mão do guarda, né? Fica vigeschmiert, se diz em alemão, né? Quer dizer, dá uma azeitada, né, para que ele fuja no Criton, né, o diálogo Criton. E o Sócrates, me perdoa, padre Marcelo, já sabe que eu gosto de alguma palavra, o Sócrates sacaneia o Criton, né, porque o Criton quer que ele fuja, ele primeiro tem que provar que ele precisa fugir. Então, Sócrates, nesse sentido, não leva a sério a morte. Se estamos de acordo, continuamos o texto. Esse homem não teme a morte. E se o temor do Senhor, como diz a Bíblia, é o início da sabedoria, mas o Senhor aqui representa, conforme a leitura hegeliana da passagem bíblica, a morte, der Tod, que é masculino em alemão, né? Hegel faz essa leitura, o temor da morte é o início da sabedoria, vejam lá na dialética do Senhor de Escravo, né? Aquele que teme a morte mostra que ele tem uma certa prudência, prefere trabalhar, se submeter para não morrer, né? Sócrates não. Sócrates não tem, então, nesse sentido, sabedoria. Ele é louco, ele é maluco. Ele não pode valorizar corretamente a vida dele. Ele não teme a morte. Portanto, é maluco, beleza. Vamos ver agora a outra citação de Nietzsche, do Sócrates moribundo, do Sócrates morrendo, que é, então, não mais do
Crepúsculo dos Ídolos, mas de um livro anterior, que é da Gaia Ciência. É o parágrafo 340, vocês encontram nos Pensadores, na tradução do Rubens Rodrigues Torres Filho. Eu vou ler uma passagem um pouquinho maior. Sócrates moribundo, Sócrates morrendo. Preste atenção a cada frase do Nietzsche, que cada frase tem o seu valor. Admiro a bravura e sabedoria de Sócrates em tudo que ele fez, disse e não disse. Esse zombeteiro e enamorado monstro e caçador de ratos de Atenas, que fazia estremecer e soluçar os jovens mais altivos, não era somente o mais sábio dos tagarelas que houve. Ele tinha a mesma grandeza no calar. Eu gostaria que também no último instante da vida ele tivesse ficado calado. Talvez pertencesse então a uma ordem ainda mais alta de espíritos. Mas se foi a morte ou o veneno ou a devoção ou a maldade, veja que o Nietzsche é poético, né, na fala dele, tem uma retórica, né? Vou repetir: se foi a morte ou o veneno ou a devoção ou a maldade, algo lhe soltou a língua naquele momento e ele disse: ó Criton, devo um galo a Asclépio. Essa ridícula e terrível última palavra significa, para aquele que tem ouvidos: ó Criton, a vida é uma doença. Será possível, e o Nietzsche usa e abusa dos pontos de exclamação agora, né? Um homem como ele, que viveu sereno e diante de todos os olhos como um soldado, era pessimista. Ele havia justamente apenas feito uma cara boa para a vida e escondido a vida inteira o seu juízo íntimo, seu sentimento mais íntimo. Sócrates sofreu com a vida e ainda tomou vingança por isso, com essa palavra encoberta, horrível, devota e blasfêmica. Até mesmo um Sócrates tinha de se vingar ainda. Havia um grão de altivez a menos em sua riquíssima virtude? Ai, amigos, temos de superar também os gregos. Essa é a citação que vocês encontram lá nos Pensadores e também na Gaia Ciência. Pode pegar o volume e achar no 340. Para... eu vou relativizar um pouco esse escândalo nietzschiano aí. Neste caso, não há que estranhar que Nietzsche se horrorize com a cena final do Fedro, em que o mestre, prestes a morrer, recorda aos amigos a necessidade de pagar um galo a Asclépio, deus da saúde. Mas talvez não seja preciso estranhar tanto assim. Os cristãos também consideram a outra vida como uma vida plena e verdadeira, e neste caso devem agradecer quando chega a hora dessa morte. Claro que isso não é um bom argumento para Nietzsche, ele vai dizer que os cristãos são decadentes também. Só que poderíamos talvez relativizar a interpretação nietzschiana das últimas palavras, negando simplesmente que a frase fatídica seja a última e derradeira contribuição dos sábios singelos da antiguidade. Pois Sócrates não morreu em seguida, depois da frase do galo. Ele já estava até deitado, já tinha tomado a suquita, já tinha, né, já tinha... é, caminhado um pouquinho, já tinha dado um susto no guarda, né? E aí ele deitou e disse a frase. E aí o que aconteceu? Você se lembra, você leu o Fedro, né? Os discípulos, indiscretamente, acho que o Pedro estava lá, hein, Pedro, insistiram em perguntas tontas para saber se ele ainda tinha algo mais a dizer, né? O mestre morrendo ali, ele disse: que mais, professor? Porém Sócrates
de maneira semelhante à do seu amigo do livro primeiro da República, o velho Céfalo, que interrompe a discussão sobre a definição da justiça, né? Lembra o padre Marcelo, quando está conversando com a gente, interrompe e vai embora, né? O Céfalo, que é o primeiro interlocutor, se você se lembra do livro da República, o escravo chama Sócrates, meu patrão está chamando, né? Ah, o meu pai está reclamando que tu não aparece mais lá em casa. Ah, o Céfalo, tá, vou lá. Está voltando do festival da deusa, né? Da Bendideia, né? Aí chega lá, começa a conversa, dois velhinhos de 70 anos. Como é que é essa velhice? Não, tá boa, tranquila. E os prazeres da vida? Já não é mais como antes, né? E como é que é com mulher? Sócrates perguntando. E o Céfalo diz, não, já estou mais tranquilo, não preciso mais dessa parte aí, né? Ah, é? E tem vantagem ser velho assim? Ah, não, com dinheiro sempre ajuda, né? E esse dinheiro foi bem ganho? Pergunta Sócrates. É, eu acho que foi ganho de uma maneira justa. E o que que é a justiça? Quer dizer, o Sócrates começa falando de mulher, o velhinho lá da Praça Alfândega, né? E daqui a pouco ele está pedindo definição, o que é a justiça. Quer dizer, a retórica é maravilhosa, né? A maiêutica é perfeita. Mas então, o Céfalo, no meio da conversa, no meio do para lá e para cá das definições, o Céfalo diz, bom, agora tu me dá licença, eu vou fazer as minhas orações, né? E o meu filho, meu herdeiro, herda a discussão. A minha interpretação é a seguinte: o velho Céfalo interrompe a discussão sobre a definição de justiça para ir fazer as suas preces, mostrando assim, na prática, tacitamente, como é que se faz a justiça. Aos deuses o que é dos deuses e aos homens o que é dos homens. Ele é justo e ele mostra na prática, não precisa definir, né? Responde. Bom, o Sócrates, então, semelhante ao seu amigo que interrompe e vai lá rezar, né? O Sócrates responde aos indiscretos discípulos com um profundo silêncio. Cala-se ante a morte, como que estudando-a, concentrado em si mesmo, não se deixando distrair como faria a maioria. Agora lembre-se, gente, eu falei do Sócrates irônico que não teme a morte. Como é que começa o Fédon? Chega os amigos, Sócrates foi libertado das cadeias, falta uma hora ou duas para morrer, né? E eles vão conversar, vão propor um tema. Aí alguém propõe a imortalidade. Eles, ótimo. Por quê? Na minha atual situação, das duas, uma. Se vocês provarem que a imortalidade existe, eu ganho tudo com isso. Porque quando eu morrer, eu já sei. Por outro lado, se provarmos que não existe, ou se não conseguirmos provar, teremos passado uma hora agradável. É um happy hour, né? Quer dizer, o cara vai morrer e tá tranquilo, porque se não existir imortalidade, passamos uma hora agradável, né? Conversando aqui, nós homens, tá, os amigos, né? Aí depois toma um veneno e acabou-se. Quer dizer, vejam a irreverência de Sócrates com a morte. Mas tudo bem, no caso, na hora, né, de se apagar mesmo, o Sócrates não responde para os discípulos, né? Não se deixa distrair. É por isso que eu considero, eu, Álvaro, a última contribuição de Sócrates, não aquela tirada sobre o galo, pagamento pela recuperação da saúde, mas sim positivamente o último silêncio, a concentração sobre si mesmo, a tentativa de encarar a morte, tal como a vida, de frente, de peito aberto. Lembre-se que quando Sócrates salvou Alcibíades numa batalha, né, Alcibíades estava caído, ferido, ele pega, põe nos ombros e passa na frente dos inimigos com o moço no pescoço, assim, e os inimigos o respeitam, porque ele os encara sem medo, né? Essa coragem que Sócrates tinha com a vida, parece que ele tem na última hora, né, não fugindo de encarar la chingada, como dizem os mexicanos, né? E eu acho que esse último silêncio é talvez a última contribuição, né? O Kierkegaard, nesse caso, diria que Sócrates encara isso com interioridade, né? Ou seja, com envolvimento, paixão pessoal, responsabilidade subjetiva, né? Tomando a peito o que estava a fazer a cada momento. A palavra interioridade, que é tão importante para Kierkegaard,
não significa solipsismo, mas significa talvez aquilo, novo ardor e nova paixão, né, de que falava João Paulo II, né, de santa memória, né, quer dizer, tomar a peito uma coisa, fazer aquilo com intensidade, isso é interioridade, não é, é seguir as modas e as teorias, né? Temos aqui então um mestre que nos ensina pelo próprio silêncio a prestar atenção à vida, a perguntar sempre por seu sentido, a aproveitá-la ao máximo, sem desperdício, sem perder-se na massa, na multidão barulhenta. Nietzsche, ainda no crepúsculo dos deuses, dos ídolos, desculpe, se orgulha de ter reconhecido Sócrates e Platão como sintomas de declínio. Pois, diz ele, o valor da vida não pode ser apreciado, não por um vivente, por ser parte na causa e até objeto de disputa, e não juiz, nem por um morto, por uma outra razão, na página 22. O racionalista opta pela razão e não pela vida. Fica na abstração. Nietzsche não consegue ver Sócrates como o sábio simples da antiguidade, como o quer o dinamarquês. Pois, diz Nietzsche aqui, na página 23, tudo nele é exagerado, bufo, caricatura. Tudo era ao mesmo tempo oculto, repleto de equívocos, subterrâneo. Veja que citação estranha essa, né? Eu vou repetir porque a frase tem dois. Tudo nele é exagerado, bufo, caricatura. Tudo ao mesmo tempo oculto, repleto de equívocos, subterrâneo. E o Nietzsche não ligou as duas coisas. Se o alemão conseguisse entender um pouco melhor a ironia e simpatizar com ela e com suas ambiguidades, nós tivemos uma tese aqui na Faculdade de Medicina sobre a capacidade de suportar ambiguidades e incertezas nos estudantes de medicina, do Dr. Cláudio Osório, psiquiatra, né? E é engraçado que alguns estudantes de medicina que gostam mais de aguentam mais, eles vão para psicanálise, para psiquiatria, para psicologia infantil, para pediatria. Os que não aguentam, certeza, vão para cirurgia. Esses têm que decidir se corta ou não corta. Bom, mas se o alemão conseguisse entender um pouco melhor a ironia, simpatizar com ela com suas ambiguidades, veria que é possível sim fazer barulho, caretas, caricaturas, palhaçadas, para sugerir indiretamente um profundo silêncio. Falar e falar muito e sobre todas as coisas, exatamente para produzir um vazio, um vácuo, um grande ponto de interrogação. Nietzsche se condena quando, no mesmo fôlego, critica a caricatura e reconhece que o principal está oculto, que a manifestação é sempre equívoca. Mas então, perguntemos, por que tomar ao pé da letra a bufonaria? Nietzsche afirma que Sócrates foi um palhaço que se fez tomar a sério, um Hans Wurst que se fez tomar a sério, né? Página 24. E consigo bem imaginar a cara de Kierkegaard como bom dinamarquês, a imaginar que de fato os alemães têm mesmo uma tendência a levar tudo a sério, com uma seriedade animal, né? Uma Tia Ernst, ou então uma Bia Ernst também, né? É uma seriedade etílica, às vezes, né? Uma seriedade animal. E a se perguntar, Kierkegaard, se valeria a pena explicar ao seu desesperado colega que levar a sério as palhaçadas pode ser mais sério do que se imagina, pois aprendemos a conhecer a seriedade que há na palhaçada, aprendemos a relativizar a seriedade, aprendemos a definir a verdadeira seriedade como uma síntese de seriedade e gozação, pois levar a sério o que não é sério, por sua vez. Mas é sério levar a sério o que é sério e levar na gozação o que é ridículo. E não ficar gritando pelas ruas e ao longo de muitos livros com a seriedade de bêbado, como se o mundo estivesse na maior decadência e o coitado do professor estivesse totalmente desesperado. Isso não me parece que seja a verdadeira seriedade. Por que não sorrir, não brincar? Por que não tomar a taça de cicuta na hora mais séria da existência, como Sócrates fez, e perguntar ao coitado do carcereiro se seria permitido fazer com ela uma libação aos deuses?
Gente, na tradução em português está horrível. Diz assim: ó carcereiro, é permitido fazer desta beberagem uma libação? Vocês aí não entendem nada. Traduz para o português do Brasil: ô, seu guarda, dá para dar um golinho pro santo? Não é isso? Só que se custa, e ele quer, antes de tomar, dar um golinho pros deuses. Agora me digam se o cara pode morrer brincando assim, né? O carcereiro se apavorou e diz: eu só sei que aí tem uma veneno para matar as duas pessoas, não me comprometo. Não é isso? Ficou apavorado, né? Ele estava cumprindo a obrigação dele, né? Um funcionário de Estado, né? Lá entregando o veneno pro condenado, e o condenado fazendo piada, pô. Muito bem. Depois se queixa que o professor da Unicino faz piada nas horas erradas, né? Eu vou repetir: por que não sorrir, não brincar, porque não tomar a taça de cicuta na hora mais séria da existência e perguntar ao coitado carcereiro se seria permitido fazer com ela uma libação aos deuses? Se a maioria dos pobres mortais confessa que é preciso ser um pouco cínico para sobreviver, jamais esquecerei a lição do meu colega Gabriel de Brito Velho, que colocava na boca de João Carlos Bruno Torres a fórmula mais radical de que é preciso sobreviver para poder ser cínico. Ao menos se há de conceder que essa segunda fórmula é mais filosófica. Mas por que então, senhor professor Nietzsche, a ironia de Sócrates teria de ser uma expressão de revolta, de ressentimento da populaça, como ele diz aqui na página 25? Com que direito um filósofo alemão tão importante entrega-se tão desbragadamente à falácia genética, interpretando posições fundamentais ante a existência a partir da riqueza ou pobreza do berço? Agora podemos, na companhia de Kierkegaard, dar razão a Nietzsche no diagnóstico de que Sócrates era, sim, um doente. Cito Nietzsche, página 28: unicamente Sócrates esteve doente e durante muito tempo. Nietzsche tem razão, doente sim, e daquele desespero de que fala a doença para a morte, desesperadamente querer ser si mesmo por força de um autodomínio, aquela famosa encrateia, né? Eu cito Nietzsche: como é que Sócrates se tornou senhor de si mesmo? Página 26. E eu continuo a citar o Nietzsche na página 26: quando há necessidade de fazer da razão um tirano, como Sócrates fez, não é pequeno o perigo de que qualquer outra coisa se transforme também em tirano. A racionalidade foi então saudada como salvadora. Nem Sócrates nem os seus enfermos tiveram outro remédio senão ser racionais. Era de rigueur, era seu último recurso. O fanatismo com que todo o pensamento grego se arroja para a racionalidade revela um estado de necessidade. Estava-se em perigo, pois havia apenas uma única escolha: ou ir ao fundo, né, zugrunde gehen, ou ser absurdamente racional. Essa é a página 26 aqui do Crepúsculo dos Ídolos. Mas como não se condoer então dos gregos, que suspiravam por algo mais do que a simples racionalidade, único remédio que eles de fato encontraram? Nietzsche apenas denuncia. Eu cito: Sócrates foi um equívoco. Toda moral de aperfeiçoamento, ainda a cristã, foi um equívoco. Página 27. Kierkegaard pode até concordar no essencial com esse juízo. Ele sempre afirma, e várias vezes nas Obras do Amor, que, é uma frase que não é dele, é muito antiga, as virtudes dos pagãos eram vícios brilhantes. Bom, resumindo essa tentativa de diálogo, podemos dizer que Sócrates oscila, suspenso em seu cesto no pensatório. Procura algo que ainda não possui, só sabe realmente que nada sabe, de essencial. Sua busca é sincera e tenaz, chega até a morte e se propõe a ir além. A sua solução é a racionalidade e a do autodomínio, solução do autodomínio, de uma encrateia humana que não pode satisfazer aos critérios de um anticlímacos, por exemplo. A solução não pode estar na dominação e nem no autodomínio,
que pode significar simplesmente, na expressão do anticlímax, quer dizer, na expressão de Kierkegaard, que tira essa expressão de Santo Agostinho, significar simplesmente obstinação ou desafio. A salvação para o autor do conceito angústia, conforme o quinto e último capítulo, pode muito bem estar na própria angústia como salvação pela fé. Só que aí então o discípulo da possibilidade aprende com a angústia a viver a sua liberdade, relativizando sua afinitude da existência dentro de um quadro maior de infinitude. E eu sei que essa parte final ficou abstrata de propósito, né? Eu teria, mas eu acho que não vale a pena agora, eu teria ainda algumas coisas que eu escrevi sobre a ironia socrática, mas não há de faltar outra ocasião. Então eu pergunto se vocês querem começar um debate, alguma coisa, se já deu o material que chegue. Com certeza, mas vamos botar um pouquinho para mim. Um informezinho ou dois. O primeiro informe, que quem quiser fazer uma perguntinha, que a gente dá apertadinha ali no botãozinho, né? Como eu fui referido aqui pelo professor, que eu devo ler Hegel, né, e ele sabe muito bem do meu espanto ou minha admiração que eu tenho com ele. Não está aberto, não. Está aberto aqui. Eu vou seguir o conselho, né? Vou me dedicar a ler. Alguém quer começar a fazer uma perguntinha aí, porque eu... Pois é, eu ia fazer uma pergunta. Eu só queria te pedir para repetir a última frase. Tá. É um procedimento irônico a gente dizer no fim coisa que não explicou durante o texto, né? Mas o conceito de angústia no livro está meio mal traduzido, é meu próximo objetivo, depois de revisar as traduções do Reichmann nos textos selecionados, eu pretendo traduzir criticamente o conceito de angústia. O conceito de angústia fala da angústia. Eu digo que não é um tratado teológico, né? Ele diz são observações psicológicas direcionadas para o dogma do pecado hereditário, o pecado. E quando ele diz são observações psicológicas, significa, ele leu Rosenkrantz, ele sabe psicologia, a doutrina do espírito subjetivo. Então significa que ele está dizendo que o livro Conceito Angústia é um livro de filosofia com uma perspectiva transcendental. Ele está estudando as condições de possibilidade do ser humano para que ele possa ser livre a ponto de cometer aquilo que os teólogos dogmáticos chamam de pecado. Mas ele diz todo o tempo, ele fala todo o tempo a palavra pecado, mas ele diz o pecado não pode ser estudado aqui. Então, vocês leem 50 vezes a palavra pecado e pensam que o conceito de angústia é sobre pecado. Não é sobre pecado, é sobre a liberdade humana. O personagem central é Adão, que é um personagem pintado ali no livro. E o quinto capítulo, como toda boa ópera clássica tem que ter 5 atos, o quinto ato é a angústia como salvação pela fé. Quer dizer, a angústia como algo extremamente positivo. Quem não tem angústia não tem liberdade. Então, essa ideia, né, da pessoa que se entrega à angústia para aprender a infinitude, aprender a sair da rotina, aprender a encarar a vida na sua infinitude. Então a ideia é aí o discípulo da possibilidade aprende com angústia a viver sua liberdade, relativizando a finitude da existência dentro de um quadro maior da infinitude. Quer dizer, quem se entrega à angústia passa horrores, mas aprende a trabalhar com o infinito. Aprende não a viver no nível do infinito, subespécie eternitatis ou coisa assim, não, isso Kierkegaard está sempre criticando, mas a viver o seu aqui e agora numa perspectiva infinita, numa perspectiva absoluta, numa perspectiva do infinito. Então, aprende a, digamos assim, tomar a sua vida nas mãos e dizer, agora o que é que eu faço com isso aqui, né? Quer dizer, essa capacidade pode ser em Esteio, em Sapucaí ou nas planícies da Jutlândia. Não precisa estar junto de Napoleão na batalha decisiva da Europa. Pode ser lá nas planícies da Jutlândia, onde o voo de uma perdiz é o maior acontecimento do dia, como ele diz, né? Lá,
Aquele vazio pode ser aqui em Taps, perto da Lagoa dos Patos, às 6 horas da tarde, quando não acontece nada, e dá aquela angústia na gente. Pode ser isso, entende? Mas aí a gente encarar a vida da gente, então o que eu vou fazer com essa minha vida? Certo? Como é que eu vou gastá-la? Ou como é que eu vou gastar o tempo que eu tenho? Né? O que eu vou fazer do tempo da vida? Frase que o Habermas citou nesse seu último livro sobre a natureza humana, né? Tirado do Stila, do Max Fuchs. Então essa é a ideia. Quer dizer, nós temos que trabalhar com uma perspectiva de infinito. Não, senão nós somos prisioneiros da rotina. Rotina é a roda, a rodinha do moinho que o cavalinho, o burrinho ou o boizinho rodam o dia inteiro, e nós aqui, na Unicinos ou em qualquer emprego que nós tenhamos, vivemos na rotina, né? O que o autor do Conceito Angústia sugere é que a gente aprenda a viver numa perspectiva de liberdade. Sim. Que não é bem a liberdade sartreana, etc. Tá. Né? Sartre aprendeu um pouquinho daí. Tá. Professor, é o seguinte. O Montaigne já falava que filosofar é aprender a morrer, né? E aprender a morrer, aprender a filosofar é aprender a servir. Isso já é um mote para a liberdade. E já seria uma liberdade, né, nessa situação perante o infinito e na nossa finitude. Mas não seria uma liberdade, uma existência, lhe pergunto isso, não seria uma existência menos angustiante do que essa situação kierkegaardiana? Eu acho que já está dito agora que a angústia não é algo negativo necessariamente, em última análise, não. Não tem angústia, por exemplo, os animais não têm angústia, crianças pequenas não têm angústia, né? Embora a criança, quando começa a ficar vendo filmezinho de terror na televisão, quer sair, não quer sair, ela está fazendo uma experiência de angústia. Ela quer e não quer. É uma simpatia antipática, uma antipatia simpática, né? Ou simpatética. Quer dizer, essa ambiguidade. Angústia não é um fenômeno negativo. Mas é uma experiência. É a experiência sensorial, digamos, da liberdade. É a repercussão sensorial da liberdade. Né? Quando tu sentes que tu és chamado a colaborar no design da tua vida, né? O que eu diria num contexto religioso? Tu não é autor, mas tu é redator responsável. Ou seja, tu é chamado a redigir a tua vida, né, sabendo que depois tu vai prestar conta, né? Então, nesse sentido, a angústia não é negativa. Existe, é claro, na angústia a tentativa da gente fugir dela, né? Assim como Kierkegaard, que morreu um ano antes do Freud nascer, descreve aquele fenômeno do jovem que tem um complexo de culpa, um sentimento de culpa tão forte, e não sabe por quê, que ele precisa cometer um ato ilícito para depois achar que a culpa era por causa daquilo, né? Invertendo o antes e o depois, para escapar da angústia, porque a angústia é da possibilidade, não é da realidade, né? Então, Kierkegaard percebe que fugir da angústia é fugir da liberdade. Né? Nós podemos superar a angústia, né? Com a ironia. A ironia é o caminho, né? Não é a verdade, mas é o caminho, né? A ironia nos dá uma certa flexibilidade mental, nos permite encarar possibilidades. As próprias palavras, elas podem significar o que nós quisermos que signifique. Uhum. Né? A gente se liberta até do peso das palavras. Embora, quando tu vai casar, ah, tu diz o sim, né? Aquele sim é uma frase que todo mundo diz, é aquela frase que todo mundo está repetindo há milhões de anos, ou milhares de anos ao menos, ou há mil anos ao menos, né? E no entanto é a frase que todo mundo diz, e no entanto é a tua frase, né? Tem esses dois aspectos, né? Então tu diz o sim como todo babaca diz naquela hora, mas é o teu sim, não é o deles, é o teu. Então tu está dando um sentido, né? A meaning em dinamarquês, a tua meinung, né? O Hegel é que diz, was ich meine ist nur mein, né? O que eu quero dizer é só meu, né? O que ele está querendo dizer é que o que eu quero dizer eu tenho que dizer, né? Was ich meine não interessa, o que eu quero dizer não interessa, interessa o que eu digo, né? O que eu sou, o que eu faço. Muito bem, o Kierkegaard diz, o que interessa é a ação.
quando ele está muito próximo, eu acho, de Hegel, né? O que interessa é a ação. Agora, a ação tem toda uma interpretação que tu dás, né? E ele, quando pensa em interpretação, ele pensa sempre na linguagem teatral, né? Eu interpreto o Romeu, a outra interpreta a Julieta, não é isso? Então, interpretação é dar sentido, é Deutung, né? Eu dou um sentido para a minha vida. O hipócrita. O hipócrita é um cara que não presta, mas ele quer que os outros pensem que ele é um sujeito 100%, né? O irônico se diverte parecendo diferente do que é. Pode parecer pior ou melhor, isso aí não está interessando para ele, né? Ele só quer parecer diferente. Mas por que que precisa parecer diferente? Para que a gente, de certo modo, se liberte das expectativas, do olhar dos outros, etc. E esse livro que o Habermas cita, o Stiller, começa assim: eu não sou Stiller. O cara está entrando na Suíça e é preso pela guarda da fronteira como sendo um arquiteto desaparecido há 2-3 anos atrás, coisa assim, né? Chamava Anatoly Stiller. E ele diz: eu não sou Stiller, né? E ele, no fim, vai ser condenado por um processo judicial, né, suíço, a assumir a identidade do Stiller, que ele não queria assumir. Tem que assumir a mulher dele, o irmão dele, etc. E ele não quer. Entende? Mas ele não quer porque ele não quer ser aquilo que os outros querem que ele seja. Nesse sentido, a ironia apenas nos dá, vamos dizer, um molejo, uma flexibilidade maior. A ironia não é a solução, tá? Pro Kierkegaard, através da ironia. Aí sim. A ironia, então, a ironia como tu te servindo da ironia, embora seja perigoso trabalhar com ela. Ela é uma patroa meio chata, às vezes, tu começa a brincar com ela, ela te faz sofrer muito mais do que se tu não brincasse com ela, né? O cara traduz um livro sobre ironia, todo mundo diz, ele é irônico. E coisas assim, né? Isso já é uma ironia, né? Bom. Não. Alguma pergunta? Eu tenho uma. Então deixa eu te acrescentar ainda. Além da ironia e da angústia, daria para fazer análise do desespero, por exemplo. E do tédio também, que eu tenho isso muito, né? Mas a análise do desespero, que seria a doença mortal, né? A doença para a morte, né? Nem todo mundo que diz que está desesperado está desesperado, e nem todo mundo que diz que não está desesperado não está. É uma tese kierkegaardiana. Mas, por favor. Não, lá tem uma pergunta. Ah, por favor. Sobre a questão do diálogo socrático, eu acho que na sua exposição o senhor deixou bem claro que está mais para o lado de Kierkegaard do que de Nietzsche na sua apresentação. Mas tem um diálogo, talvez a passagem mais conhecida dos diálogos socráticos, que é aquela em que o Sócrates supostamente mostra que o escravo, quando bem conduzido, ele chega ao conhecimento do teorema de Pitágoras, né? Tem uma questão assim nesse diálogo que me intriga desde a primeira vez que eu li ele. Aliás, os diálogos de Platão me intrigam desde 1980. Foi meu primeiro contato com eles. Essa questão da suposta prepotência do Sócrates e não da humildade que aparece nos diálogos. Essa coisa de que ele se confessa como ignorante, como o único saber que ele detém é saber que ele não sabe. No entanto, naquele diálogo tem algo de, como se diria na teoria crítica, tem algo de embrutecedor. Ele, em primeiro lugar, sabe o que o escravo deveria saber, ou o que o escravo pode saber. Ele sabe como conduzir o escravo a esse saber, e está pressuposto nesse diálogo de que, por conta própria, o escravo não chegaria a esse saber. Portanto, o saber ao qual o escravo chega é um saber dependente do saber do mestre, né? Do mestre que o conduz pela mão. Quer dizer, ali parece que não se rompe a questão da dependência ou da desigualdade entre o mestre que sabe e o escravo que é um estúpido, que só chega lá conduzido pela mão. Essa é uma, eu acho que uma interpretação mais nietzschiana dessa passagem
Ou não seria essa a finalidade desse diálogo? O Kierkegaard provavelmente responderia o seguinte: que no Menon e nessas passagens tu tens Platão com a sua mentalidade aristocrática, dominadora, golpista, né? Platão foi sempre um aristocrata querendo impor o mundo das ideias, o rei filósofo. E se o rei não era filósofo, Dionísio, o Denis dele, né, o Denis, né, tinha que ter o Platão do lado para poder mandar como déspota esclarecido. Não é isso? Platão foi preso e vendido como escravo por tentativa de golpe, né, mais de uma vez, não foi isso? Então, Platão, eu acho que não dá para considerar tão democrático assim. O ensinamento platônico pode ser mais monológico. A tendência dos diálogos platônicos, e desculpe, eu sei que a gente chama Divus Plato, e a gente tem uma admiração, e o Kierkegaard tem meia página de elogios rasgados para Platão, mas em termos de dominação, Platão é um dominador nesse sentido, certo? É monológico. E por isso eu digo que o diálogo, quanto mais platônico é, menos diálogo é, mais monólogo. É, até nas leis não tem mais diálogo, e nos últimos, os Teeteto, Parmênides e tudo, né, é tudo assim, o Sócrates que fala ali é uma voz, é um. Assim, e o outro diz certamente, sim, sem dúvida, não vejo outra maneira de encarar. Quer dizer, é cada vez mais artificial, é um Magister Dixit, né? Diferente dos diálogos verdadeiramente socráticos, e o Padre Marcelo que não ouça, mas Hegel diz a besteira de que o Schleiermacher, ao tentar datar os diálogos platônicos, está fazendo hipercrítica. E Hegel paga na mesma página o castigo, porque ele cita um diálogo que não é de Platão como sendo de Platão. Ou seja, por desvalorizar o esforço hermenêutico do Schleiermacher, segundo só Kierkegaard era um verdadeiro pensador no sentido grego, e não um professor alemão que tinha que explicar tudo a qualquer preço, né? O Schleiermacher, ao tentar descobrir quais eram os diálogos platônicos mais antigos, e hoje se faz com computador, usando gramática, usando vocabulário e tudo mais, né? Ao descobrir os diálogos mais antigos, ele classificou o que seria, vamos dizer, mais socrático e o que seria mais platônico, certo? O mais socrático geralmente é o diálogo aporético, o diálogo que termina sem resultado, o diálogo que termina ou por uma negação ou por vamos continuar mais tarde, certo? Então, os diálogos socráticos têm um Sócrates que realmente está debatendo e se debatendo contra as pessoas, né? E é um gozador também, certo? Quando diz só que não sabe nada, está esquecendo que no banquete, logo no começo, ele diz que ele só entende erótica, né? Da erótica ele entendia, do Eros ele entendia, então alguma coisa ele entendia, né? Só que é um Eros que procura, um Eros filósofo, é um Eros que, filho da penúria. Mas vê, tu pega a Apologia, tu pega o Banquete, tu pega o primeiro livro da República, dá para discutir o que que, em que consiste a antiguidade? Se é um diálogo prévio, depois costurado no resto do livro, ou se é uma homenagem de Platão ao velho bagunceiro Sócrates, né, fazendo uma mise-en-scène, uma teatralidade ali naquele primeiro livro que não tem no resto. Né? Se eu tivesse começado a ler Platão nos anos 80, eu comecei em 61. Eu tinha 14 anos e peguei um livro grosso da minha mãe, assim, lá na biblioteca dela, disse, se tiver diálogo eu vou ler. Aí eu abri aquilo, era cheio de diálogo, era a República, né? Então eu li, mas eu te confesso que o livro vai ficando chato à medida que desenvolve. Por quê? Porque vai ficando monológico. Mas não te esquece uma coisa: o pressuposto platônico é que a verdade já está em nós. Então, a rigor, o escravo não está aprendendo. É indiferente se ele aprende de Sócrates, de Pródico ou da empregada de um deles, porque a verdade já está nele, entende? Então não existe propriamente uma pedagogia, não existe propriamente um aprendizado. O pressuposto da anamnese, né, da anamnese, da reminiscência, é de que a verdade já está em nós. Agora me parece que isso é mais platônico, eu responderia.
Quanto ao ser, nesse sentido, Nietzsche criticar esse racionalismo, eu disse no meu texto que Kierkegaard também não vê o racionalismo, essa atitude absurdamente racional, como sendo a solução. Quer dizer, naquela opção que Nietzsche traçou, ou ir ao fundo, segundo Hegel, né? O Kierkegaard diria, então vamos ao fundamento, né? E eis o estado em que já não existe, que o desespero está totalmente extirpado, quando, querendo ser nós mesmos, não desesperadamente, nós transparentemente nos fundamos, né? Mergulhamos naquela força que nos pôs, não é isso? Né? Daí o Sartre pega o transparente, tal, a ideia de transparência, não sei o quê, né? Mas então vamos nos pôr no fundamento, vamos edificar sobre um fundamento, né? O edificante. Hoje em dia tem muito ficante, não é isso? Ninguém na casa quer só ficar, né? São todos ficantes. Então nós descobrimos outro dia que existe também o edificante, né? O Virista diz que não é que não exista mais casamento, que casamento se chama agora ficar mais um pouquinho, né? Então a gente fica mais um pouquinho. Mas o edificante, que Hegel tinha horror da própria palavra, para Kierkegaard é quando nós construímos a nossa existência em cima de um fundamento. Isto é, então, edificar. Fazer puxadinho para os lados, reforma no governo do Lula, isso aí é puxadinho, não é edificar. Agora, edificar é construir cavocando, botando um fundamento, e em cima desse fundamento tu constrói. Se tu construíres um discurso em cima de uma palavra prévia, pré-existente, e disseres a tua palavra a partir dessa gramática anterior, se tu falares e brincares e fizeres o que tu quiseres dentro da tua língua materna, assim como tu brincas e falas e te viras e mexes dentro da casa materna, né? A casa da mãe da gente, a gente vai para onde quer. Numa língua estrangeira a gente faz o que pode, não é isso? Na língua materna a gente se diverte, a gente brinca, a gente cria, né? Se nós conseguirmos fazer um discurso que trabalhe em cima de uma linguagem anterior, mas que seja a nossa língua materna, então nós estamos construindo ou edificando, né? Então nós estamos desperdiçando. Não sei, Gilberto, queres acrescentar? Deu? Eu só queria que tu falasse o livro do Habermas que tu citou, o título, se já tem alguma tradução, alguma coisa assim. Então não é perfeita, mas está na Martins Fontes. O livro é estranhíssimo num primeiro momento. Se chama O Futuro da Natureza Humana. Para quem conhece a Escola de Frankfurt, para quem leu desde Adorno, coisa assim, né? Fica engraçado um frankfurtiano, um marxista, um ex-marxista, digamos, com teoria do diálogo, com isso, com aquilo, de repente falar de natureza humana, a velha natura, né? A velha natureza, né? Dos juristas e dos teólogos. O que o Habermas tem que falar de natureza, né? Bom, mas no livro da natureza humana, no futuro da natureza humana, ele está discutindo contra uma eugenia liberal. Ele está... Então, o livro é um curso que ele deu, depois ele teve repercussões nos Estados Unidos, né? Pessoa mais liberal do que ele imaginava, né? E a ideia dele é a seguinte: ele parte com uma palestra que ele deu numa homenagem que ele recebeu em Zurique. Então, como captar sua benevolência, ele começa citando Max Frisch, que é um escritor de Zurique, né? O Max Frisch é um escritor cheio de Kierkegaard. Então, ele usa a antropologia kierkegaardiana, digamos assim, ou a análise existencial kierkegaardiana, né, para se perguntar o que fazemos do tempo da nossa existência e tal. E ele pega pelo Max Frisch, pelo romance Stiller, que está traduzindo em português, né, e aí ele coloca a problemática de como nós nos tornamos nós mesmos, como nós nos realizamos ou nos frustramos na existência. Então é uma problemática tipicamente kierkegaardiana, né, o chegar ao desenvolvimento de nós mesmos. Se vocês pegam aquele livro do Tugendhat, né, Selbstbewusstsein und Selbstbestimmung, né, o Tugendhat faz um elogio ao Kierkegaard, né, acho que é na sétima Forlesung, na sétima lição. Ele diz que Kierkegaard é um autor que conseguiu definir o homem a partir da relação e não da natureza ou da substância.
Né? Quer dizer, o Deus para a Morte começa com a frase: o homem é espírito. Ponto. Mas o que é o espírito? O espírito é o self. Mas o que é o self? O self é uma relação que se relaciona com o segmento. Para quem não se dá conta, começar um livro com a frase o homem é espírito, parece que ele está sendo impositivo e dogmático. Não, ele está sendo dialógico. Já que o nosso amigo Kant tinha feito três grandes perguntas: o que posso saber, o que devo fazer e o que me é permitido esperar. Ou seja, resumindo, was ist der Mensch? O que é o homem? Aí o Kant deixou a frase: o que é o homem? E o Kierkegaard levanta e diz assim: o homem é espírito. Mas o que é o espírito? O espírito é o self. O que é o self? O self é uma relação que se relaciona consigo mesmo. Então, Kierkegaard trabalha com uma relação que se relaciona consigo mesmo. E ao se relacionar consigo mesmo, tem que se relacionar com aquele que pôs a relação. Então aí entra Santo Agostinho de novo: o mais íntimo que o meu íntimo, etc e tal. Para eu ser eu mesmo, eu tenho que ser eu mesmo de acordo com aquele que me planejou. Bom, isso aí é Kierkegaard. Bom, ou se você quiser, isso aí é o pseudônimo anticlímacos cristão por definição. Tudo bem, que não vem problema em ser cristão, enquanto o clímacos, outro pseudônimo, acha que é mais complicado do mundo ser cristão e não sabe como é que tanta gente consegue ser cristão. A Dinamarca inteira é cristã, ele é o único cara que não consegue ser cristão. E assim como Sócrates diz eu sei que não sei, o clímacos diz eu sei que eu não consigo ser cristão, não sei como é que vocês acham fácil isso. Bom, o anticlímacos não tem esse problema, ele tem a graça, ele tem a condição, e com a graça de Deus ele fala aquilo que ele aprendeu, né? Ou seja, o homem é uma relação que se relaciona consigo mesmo, mas para se relacionar consigo mesmo precisa se relacionar com aquele que pôs a relação. Tudo bem, todo esse discurso prescinde da palavra natureza. É claro que essa relação é uma relação que pega corporeidade e psiquismo, né? Tem que fazer uma síntese disso aí. O homem é uma síntese. Enquanto síntese, ele não nasce completo, não nasce pronto. Se o homem é a síntese, o homem só é síntese quando consegue fazer a síntese. Portanto, o homem é sintetização. O homem, portanto, é ação. E uma ação pode dar certo ou não dar certo. Se der certo, nós teremos então uma realização. Ou então nós teremos uma frustração, né? Aí, bom, isso aí está cheio de Fichte, Schelling e Hegel, né? Sim. Mas o bonito disso é que ele não fala em natureza. Ele fala em corpo, ele fala em tempo. Teoricamente tudo é possível. Bom, tudo é possível teoricamente. Só que para realizar qualquer dessas coisas possíveis, a gente precisa de algum tempo. Nós não temos 700 anos pela frente. Nós temos 70 anos, talvez. Então o tempo é um fator que tem que ser levado em conta em toda e qualquer decisão. O próprio Hegel diz isso na Fenomenologia do Espírito, né? Que eu tenho que analisar ao máximo. Só que como o que interessa é a ação, né? Chega um momento que eu tenho que interromper a análise e agir, certo? Tem que levar em conta o tempo. Levar em conta o tempo, mas não viver preso no tempo. Ok. O Habermas adorou isso aí. Usou Kierkegaard várias páginas. Só que chega lá um certo momento que vem aquela história de o poder que o pôs, né? E o Kierkegaard tinha escrito criou, riscou o verbo criar, porque é muito teológico, botou pôs, né? Sat, Gesetzrat, né? De Marte, de Gesetzrat, né? E aí o Habermas resolve sair pela tangente dizendo, não, isso aí nessa conversa eu não vou entrar, né? Existe uma transcendência, mas a transcendência é aquele universo linguístico dentro do qual nós nascemos, nos criamos, somos, não é isso? E ao qual nós respondemos. Então nós, indivíduos subjetivos, temos que responder a uma estrutura transcendente. Só que com isso o Habermas está no nível do Feuerbach, não é isso? O indivíduo e a espécie, né? O indivíduo se deixa espolhar das suas riquezas, mas o indivíduo não é perfeito, só que a espécie é. Então me parece que o Habermas está nesse nível. Só que o que o Habermas está preocupado é que hoje em dia nós estamos numa revolução tecnológica e que portanto podemos mexer com os cromossomos, podemos mexer com os gametas, podemos no momento que tu faz uma superovulação numa mulher para fazer uma reprodução assistida, produz 5 ou 6 óvulos, tá? Produz não, extrai. E aí tu tem que fecundar esses óvulos, porque a pessoa tem dificuldade de concepção, certo? Estéril, né? E aí tu consegue fecundar 5 ou 6. Tu não pode implantar no útero da mulher 5 ou 6. A lei até não permite, no Brasil e tudo. Tem que ser 3, 4 no máximo.
Só que para tu implantar três, tu vai deixar três supranumerários que vão ficar congelados, ou coisa parecida. É isso? Os alemães, então, o que que fazem? Eles colocam o espermatozoidezinho dentro do óvulo e no momento que entrou, fechou a porta, eles congelam antes que comece o metabolismo. Para quê? Para não ter ali um embrião. Entende? Uhum. Tem um óvulo com espermatozoide, mas não há ainda a fusão dos cromossomos, etc. São jogadas, né? Os alemães têm um passado que exige cautela, não é isso? Mas, sério, histórico, né? Em outros países o pessoal vai mais a la miguelona, assim, né? E se não der certo, joga no ralo da pia do laboratório, né? E às vezes as universidades católicas são mais arrojadas ou mais descuidadas do que as próprias federais, né? Mas enfim, há um problema aí que quando tu tens seis, digamos, óvulos fecundados, eventualmente já numa primeira fase, dois, três dias de amalgamento, de sintetização, já começa a multiplicação celular, né? Tu tens ali o quê? Um conjunto de células ou tu tens já um ser humano? Tu tens uma alma? Ou o que que tu tens? Muito bem. Aí diz o Habermas, como é que eu vou escolher quais três nós vamos implantar, ou quais os dois que nós vamos implantar? Isso não é eugenia? Onde é que fica a fronteira? A fronteira é absolutamente tênue, além de que tudo isso é microscópico, né? Mas se tu tem seis e tem que escolher dois para implantar, tu vais escolher, se tu é um técnico ou um cientista, tu vai escolher os que te dão maiores chances, porque as possibilidades de haver rejeição, não haver nidação, etc., são grandes. Então é claro que na luta pela vida tu vai procurar favorecer os que te garantem mais, até porque é doloroso, é complicado, se tivesse que fazer outras vezes os procedimentos, né? E até por isso se congela, porque se falhar todos, agora tem daqui a um mês ou dois, dá para fazer de novo, não é isso? Sem produzir superovulação, etc., que tem consequências laterais. Então tu vê, o Habermas está preocupado que neste front tecnológico hoje, né, alguns critérios antigos de não queremos eugenia, etc., começa a ficar muito flutuante, né? É claro que tu não vai colocar o espermatozoide mais preguiçoso que tu notasse no microscópio. O preguiçoso vai ter mais dificuldade. Então tu tem que pegar aquele, outro dia eu vi um filme maravilhoso, né? O técnico catando o espermatozoide, então ele tem que quebrar o rabinho do bichinho, que é para ele parar de sacudir, para poder sugar e poder injetar no óvulo, né? Não prejudica, a gente não nasce sem uma parte, né? mas veja, neste campo o Habermas está trabalhando, né? E ele está achando o seguinte, eu vou te resumir agora. Habermas quer impor a teoria do diálogo dele, né? E a ética do diálogo, do discurso, e ele acha o seguinte, numa proposição contrafática: para os pais decidirem pelos filhos, quaisquer decisões desse tipo, os pais têm que supor um certo diálogo imaginário em que o filho estaria de acordo. Quer dizer, todos os concernidos, bonita a expressão dele, né? Os concernidos têm que estar de acordo. Então, os três que vão para a geladeira e os três que vão ser implantados têm que estar mais ou menos de acordo, que aquilo é o melhor para todos eles e para os pais e para a mãe. Kierkegaard não veria esse problema de jeito nenhum. Kierkegaard diria: o papai e a mamãe sempre procuram escolher o melhor para o filhinho, certo? E o filhinho, quando chegar à adolescência, brigue, reclame tudo e acaba se assumindo. E o filho, quando chega na adolescência, ele tem que gerar os próprios pais, no sentido que ele tem que escolher aqueles pais como seus pais. Então, nesse sentido, ele tem que ser pai dos pais, não é isso? Ele tem que assumir a sua língua materna, sua nacionalidade, se o cara é de Santa Catarina, se é de Bagé. Isso aí faz parte. E ele leva com isso. Quando eu casei com uma mulher de Bagé, eu tirei dos meus filhos a liberdade de serem japoneses, por exemplo. Não é isso? E o Habermas está preocupado porque os pais tomam decisões a nível de opções genéticas aí, né, que são irreversíveis. Mas e daí que sejam irreversíveis? E daí? Né? Bom, eu estou pressupondo coisas que talvez fique difícil de imaginar porque vocês não leram o livro, né? Mas o livrinho está em português, é um pouco chato, tem umas traduções às vezes meio mal feitas, mas é um livro muito instigante em todo caso,
Ele está discutindo. Os americanos respondem para o Habermas: professor, o senhor é um alemão preocupado com o futuro e com o passado. Tá? Mas, professor, não vamos nos preocupar tanto, vamos deixar a coisa correr mais. Né? Vamos acreditar mais na liberdade dos pais. Né? O Habermas está preocupado que no futuro haja um supermercado de características biológicas, coisa assim. Né? E outra coisa do Habermas, ele está muito preocupado com a instrumentalização. Né? Ele, no fim, está querendo que os filhos sejam gerados assim, papai e mamãe deitam na cama, apaga a luz e tal, e faz no sistema antigo. Isso aí não seria instrumentalização. Né? O que sai disso, entre a tecnologia, entre a pipeta, entre a proveta, entre a microscópio, fica muita instrumentalização, e ele não sabe como compaginar isso aí com a segunda formulação do imperativo categórico, né? Trata sempre a humanidade em ti e nos outros de tal maneira que não seja apenas fim, mas também meio, né? No momento que eu boto meu filhinho na proveta porque eu quero que a minha mulher engravide, que não está conseguindo, eu acho que eu não estou tratando meu filho apenas como um meio. Eu também estou tratando como um fim em si, como alguém que eu quero para ser meu interlocutor no futuro, jogar bola comigo, ler os meus livros, né? E coisas assim. Meu netinho já está lendo meu livrinho do Que Ética, Os Primeiros Passos, ele já chegou, né? Eu vou mostrar depois a fotografia outro dia. Mas o Habermas, eu acho que está catando cabelo em ovo, entende? Nesse sentido, ele está preocupado e os americanos não estão dando a mínima bola para esse tipo de coisa. Eugenia é outra coisa. Eugenia é melhoramento da espécie. Quando tu chega e diz assim: de agora em diante só nascerão loiros, de agora em diante só nascerão homens e mulheres com mais de 1,70m. Isto aí é acabar com a diversificação, com a biodiversidade. E isso é negativo, porque isso aí enfraquece o grupo. Quando só tem um mangolão de jogador de basquete, né, evidente que isso aí vai enfraquecer o grupo. Quando tem um grupo, como os professores de filosofia aqui da Unicinas, que tem os caras com mais de 70, tem os caras de mais de 50, tem os caras de mais de 40, tem os caras de mais de 30, né, tem as mulheres bonitas e tem os homens inteligentes, né, então, machismo. Né, as mulheres inteligentes e os homens bonitos também. Né, então, aí... isso é um grupo rico. É um grupo rico, gente. Certo? No momento que disser todo mundo vai ser modelo Padre Marcelo, todo mundo vai ser modelo Cirne Lima, todo mundo vai ser modelo Castor, é claro que essa eugenia é letal. Pega um vírus e mata todos. Né? Agora, essa história de querer fazer a moda antiga com medo da instrumentalização, eu acho que a teoria crítica está chegando num certo limite, que a palavra instrumentalização não é suficientemente crítica, entende? Bom, aí a gente vai entrar numa outra discussão, né? Seríssima. É divertidíssima, não, não, com certeza. Não sei se ficou claro mais ou menos do que trata esse livro. Quer dizer, ele está preocupado com uma eugenia liberal, tipo assim, neoliberal, liberal, né? E os americanos estão achando que não é por aí essa preocupação toda, né? Claro que eles se preocupam com clonagem, claro que eles se preocupam com uma série de coisas que estão ocorrendo, mas eu acho que o livro do Habermas é muito interessante para mostrar uma mentalidade de uma filosofia clássica europeia tentando se confrontar com problemas tecnológicos de ponta de hoje em dia. Não sei se tem algo a ver com Sócrates, com Kierkegaard tem a ver. Bom, eu não estaria lá com Sócrates. Bom, galera, dado ao tempo, a gente vai ficando por aqui. Eu já vou fazer um gancho sem vergonha. É que a gente está planejando um ciclo sobre Kierkegaard para fim de outubro, provavelmente, professor, é isso? Começo de novembro? Ou começo de novembro, né? Dado os 150 anos da morte do autor predileto aqui, do nosso professor. Então, já fica a mini notícia. Eu acho que foi muito bom, muito proveitoso. O mestre da ironia aí entende bem mesmo, ele não é só um irônico teórico, ele coloca na prática essa ironia. A gente agradece muito, nada ironicamente falando. Mas eu quero mais.
criando os conceitos de ironia, a socrática, a romântica e a... Uma genial. Marcelinho. E aí eu cheguei e coloquei que no conceito de ironia, o Circa fala de várias maneiras. E ele entendeu que era o mesmo. O Aristotélico. Parabéns a nós, né? Então, o que quer dizer? A ironia não é a verdade, mas é o caminho. Claro que ele está fazendo.